Senhor, queimarei incenso pelo bem-estar do seu tio. Meu irmão queria ser um samurai, Lorde Sakai. Construiu até um estande de bambu. Passou todo o inverno praticando. Cortar bambus. Um ótimo modo de virar um guerreiro melhor. Talvez eu possa treinar junto com seu irmão. Infelizmente, ele morreu de febre faz alguns anos. Mas sempre que vejo um estande embaixo do estandarte, penso nele. E agora eu também. Obrigado. Se cuide. Os Kamis me abençoaram hoje. Eu vi vários pássaros rondando pelo céu, Senhor. Fui ver onde eles estavam e achei um lugar lindo. Me sentei e fiquei olhando. Perdi a noção do tempo. Nós precisamos de inspiração hoje em dia. Em tempos de conflito, os guerreiros visitavam esses lugares e escreviam haikus. Dizem que a arte do haiku prepara a mente e o corpo para a batalha. É verdade, senhor? É. Mas não precisa ser um guerreiro para usufruir da poesia. Esse é o meu Sora. Here.